Vou falar um pouco só do enquadramento da caminhada. Depois o Sr. António Berardo tem colaborado connosco ao longo dos anos. Vai explicar melhor o percurso que vamos fazer hoje. A caminhada, estamos na Companhia das Lesírias e por isso aproveito para agradecer publicamente à Companhia das Lesírias que nos permitiu fazer este trajeto aqui, que é muito agradável. É um bocadinho menos plano do que o habitual. Vamos aproveitar aqui umas subidas e descidas. O Dr. já vai falar nisso. Eu queria só chamar a atenção para as questões ambientais. Não deixarem lixo no caminho, não apanharem flores também e outras espécies possam haver, dado que somos muitos e se todos apanharmos vamos fazer algum dano na natureza. E queria também divulgar a próxima caminhada, que vai ser no dia 20 de novembro. Vão ver este cartaz, é uma caminhada da Comissão dos Bombeiros para a construção de uma estátua de homenagem aos bombeiros. Os bombeiros em 2024 fazem 50 anos e portanto foi criada uma comissão, pessoas independentes, e que estão a angariar fundos para com esse objetivo. É no dia 20 de novembro, é também na Companhia das Lesírias, mas em Valcabras, um bocadinho antes de cá,
diz na zona perto da parte ali de perto da Morteira. Por isso inscrevam-se, essa caminhada tem um custo, mas é todo para a comissão, para poder construir a estátua de homenagem aos bombeiros. Sr. António, força. Acrescento mais que saímos da zona onde saímos agora, do Centro Cultural, em caravana automóvel. É só 2 km isso até ao local onde começamos a caminhar. Não justifica estarmos a criar despesas a essa comissão, porque eles precisam é de dinheiro, não é de estragar. Vem cada um no seu carro. Cada um vem no seu carro ou junto-se e vem nos carros. Portanto, saímos em caravana automóvel até à fábrica de rações e daí começamos a caminhar. Em relação ao percurso daqui, são 9,8 km. É um bocadinho, é o terreno mais acidentado da nossa freguesia. Vai haver um sobe e descezinho, que há algumas pessoas que dizem: ah, Samora é todo plano, mas vão ver que não é bem assim. E não vamos para a zona pior, porque senão dava muito mais quilómetros e então ficámos ali naquela zona que tem umas subidinhas poucas. Vamos ter algumas surpresas no fim e agora à meio também. No fim é mais agradável, mas agora, aqui a meio do percurso, mais ou menos, vamos encontrar umas amiguinhas pretas. Vamos encontrar umas vacas que são pretas, mas são mansas. Atenção, elas são mansas. Ainda pedi ver se as conseguiam retirar para outra folha, mas por motivos diversos não foi possível. Elas não fazem mal nenhum. Tenho passado, eu e várias pessoas, no meio delas, nunca arrancam. É só, coitadas, porque são pretas, as pessoas têm medo. Se fossem charolesas, que são bem piores e mais perigosas, mas como são cremes, ninguém tem medo delas. De maneira que não tenham medo, vamos todos em conjunto. Se por acaso elas estiverem muito próximas do local onde vamos passar, o Sr. Presidente vai com a carrinha, passa-nos para a frente e começa a dar umas buzinas delas para elas se afastarem, mas não vai ser necessário, com certeza. Eu vou ser o guia, como é costume. Peço a atenção das pessoas. O guia sou eu, não são os outros. Portanto, respeitem, não me passem, porque depois há cruzamentos, etc. E se vamos muito depressa, os que vêm atrás podem deixar de ter contacto visual com os da frente e pode haver ali criar-se dois grupos e o grupo de trás perderem-se. Vamos fazer algumas paragens para reagrupar todo o grupo, que ainda é grandinho. Nessas paragens há pessoas que criam problemas em estarem parados. Não há problema nenhum, nós paramos, esses que querem andar mais vão atrás, cumprimentam o grupo lá atrás, vêm cá à frente, que é aquilo que eu costumo fazer noutros lados também. Não temos assim nada mais especial, está tudo falado, vamos começar a andar, boa caminhada para todos, não vai chover, parece, vamos embora. Aqui. São vários departamentos. Já está. Com vaca e tudo, com vaca e tudo, né? Com faca de fundo e tudo, né? É. É um pouco aqui.
venham aqui, não venham aqui para me ver. Uma pessoa faz pelo uma bifana. Meu, como é que eu vou fazer isso?
Vai lá buscar outra. Vai ficar mais uma. Vai ficar mais uma menininha. Por favor, deem uma ao Joaquim, se favor. A ti, Martina, queres uma? Não, eu não. O Joaquim come por mim. É lá, olha aí. Sabapato, ouviram? É lá. Thank you.